الحمد لله المبدئ المعيد الفعال لما يريد الذي حكم على خلقه بالموت وهو الحكيم الحميد وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله سيد المرسلين وأفضل داع إلى التوحيد وسلم تسليما كثيرا. Amma Abad, prezados irmãos, nós vamos aproveitar estes minutos para nos recordarmos um assunto contemporâneo que é o que tem a ver com a metodologia correta ou mais adequada de dar da'wa à nova geração. Da'wa é trabalho de todos os mensageiros que passaram nesta face da terra. E Allah subhanahu wa ta'ala também explicou que da'wa é trabalho do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah diz no Quran: Ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana وَجَادِلْهُمْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنِ. E diz no outro versículo: قُلْ هَذِهِ سَبِيلِي أَدْعُوا إِلَى اللَّهِ عَلَى بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ. No primeiro versículo, Allah dá ordem ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aqui o termo vem no imperativo: اُدْعُوا إِلَى سَبِيلِ رَبِّكَ bil hikma. Mas quando é que Allah subhanahu wa ta'ala dá ordem ao profeta, ud'un, chama, convida para o caminho do teu Senhor, bil hikma, com prudência, wal maw'izati al hasana, e com uma bela exortação, com bons modos? Quando é que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam recebe esta ordem? Allah deu esta ordem do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iniciar com o chamamento, com o convite no caminho de Allah, depois de ele ter implantado ou enraizado o tawhid, o iman, no seio de todo muçulmano. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam primeiro começou a implantar o iman, a explicar o que é Allah. Como é que nós podemos ou devemos crer Allah subhanahu wa ta'ala? E a partir daqui, nós temos a obrigação de tirar esta lição, desta metodologia, que para você iniciar a convidar alguém para o caminho de Allah, uma das primeiras coisas, implanta o imã dentro dele. Ele saber quem é Allah, saber a quem vai adorar, quais são as obrigações que ele tem para com Allah subhanahu wa ta'ala. Quais são os direitos, quais são os deveres que este mesmo crente tem para com o seu Senhor? Depois do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ter espalhado este kalima la ilaha illallah no seio das pessoas, a partir daí é que ele começou a dar outros ensinamentos relacionados com o Islam. Uma das provas que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam só recebeu esta ordem depois de colocar o imã a ser praticado no seio dos seus sahabas, dos seus companheiros, é quando ele enviou Mu'adh bin Jabal, radiyallahu anhu, esse seu companheiro, ele enviou-lhe para a zona de Yemen, delegou ao Mu'adh bin Jabal para ser o representante dos muçulmanos em Yemen, o representante de da'wah na zona de Yemen. E no momento em que ele estava a sair para partir para Yemen, o profeta chamou Mu'adh, disse: "Ó Mu'adh, tu estás a ir para esta região de Yemen e lá vais encontrar o povo que é portador de livro. Estamos a falar de judeus e cristãos. Então saiba que neste caminho de da'wah, a primeira coisa que você deve iniciar no da'wah é explicar a eles
ou fazer convidar a eles a trazerem a fé no kalima la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, eles testemunharem que não existe outro Deus que merece ser adorado excepto o único Allah, o anna Muhammadan Rasulullah, e que o profeta Muhammad é seu servo e mensageiro. Este é o primeiro passo que você deve dar neste caminho de da'wah, eles conhecerem Allah. فَإِنْهُمْ أَطَعُونُكَ لِذَلِكَ, se eles trazerem a fé, testemunharem que o único é Allah e o Muhammad é seu mensageiro, aí já pode trazer outros elementos que compõem este Islam. O profeta disse, então, a partir daí, فَعَلِمْهُمْ أَنَّ اللَّهَ قَدْ افْتَرَضَ عَلَيْهِمْ خَمْسَ صَلَوَاتٍ مِنْ كُلِّ فِي كُلِّ يَوْمٍ وَلَيْلَةٍ. Depois deles trazerem a fé, o iman em Allah, aí já ensine a eles que Allah subhanahu wa ta'ala tornou obrigatório as 5 orações diárias. É-nos obrigado, a partir do momento em que nós aceitamos este kalima, 5 orações obrigatórias, não são opcionais. Então, aqui há que percebermos que no caminho de da'wah, esta metodologia que o profeta Muhammad s.a.w. ensinou a este sahaba é este que ele extrai deste versículo. Ud'u ila sabil rabbika bil hikmah, a prudência. Convidar para o caminho de Allah com prudência e belas exortações. E a prudência é a metodologia adequada para convidar a pessoa que não sabe. A prudência é a metodologia adequada para convidar aquele que sabe, mas encontra-se extraviado. Já está a navegar no mundo satânico. Ao seu redor tem ambiente que lhe desvia. Ele sabe. Mas a convivência, portanto, faz com que ele desvie-se do caminho correto. Então, qual é a metodologia de você resgatar este irmão? Prudência, bons modos, conversando com ele de uma forma afável, da melhor maneira. E também quem não sabe, também precisa de exortar da melhor e da bela forma. E iniciando a partir das bases e dos princípios, como estes que nós vimos neste modelo do Mu'ad ibn Jabal, quando estava a ser delegado para Yemen. Você não vai começar a dizer, fica muçulmano, se você ficar muçulmano, se roubar, vão lhe amputar a mão. Já estás a falar do hukm, das leis, das penas. Não é isto. Porque também o corte de mão tem suas regras. Então, esta não é a metodologia correta no da'wah. Primeiro, é preciso ensinar ele que Allah é o único que deve ser adorado. Se ele traz esta fé, este iman, também não vais começar a lhe falar do halal e haram. Primeiro, ele não está preparado para ouvir isto de halal e haram. Primeiro, ele deve conhecer Allah, tem que ter a convicção. Depois de acreditar em Allah, se você diz que este Allah, que você acredita nele, e você tem a convicção que é o único Criador, é que dá a vida, é que dá o risco, é que dá a morte, é este que está a te ordenar a te abster desta ação. É ele que está a ordenar, a te incentivar a praticar esta ação. Então, este indivíduo está preparado, porque já se submeteu às ordens de Allah. Então, tudo que vier de Allah, ele está preparado para seguir. Mas a partir do momento que você fica muçulmano, mas isto é haram, isto é halal, é como se tu estivesse a mandar embora. A metodologia não é essa. Então, esta é a metodologia adequada para quem sabe, para quem também não sabe. Ad'u ila Allah, qul hadhihi sabili, ad'u ila Allah ala basira. Ana wa man ud'u, aliás, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah. Convida, portanto, para o caminho do teu Senhor bil hikmah, com prudência, wal maw'izati al hasana, com belas exortações, bons modos.
uma forma em que este que está sendo convidado sente-se confortável. A boa exortação também transcende os limites só de serem em palavras. O seu gesto, a sua personalidade, a sua maneira de ser. Você não vai convidar alguém a kalima la ilaha illallah enquanto você não se identifica. Não basta a sua palavra. A bela exortação, respeitados irmãos, entra também o seu caráter, o seu comportamento, porque o gesto fala. Imagine, você está a convidar, aceita o Islam, aceita Allah subhanahu wa ta'ala, mas a sua apresentação, tu estás de brinco, és um homem, estás de brinco. O que é que você espera dele? Só o seu gesto já desmoraliza este indivíduo de lhe ouvir, de lhe escutar. E no outro versículo, Allah subhanahu wa ta'ala diz, قُلْ هَذِهِ سَبِيلِ. Diga, ó Muhammad, este é o meu caminho. Que caminho é esse? Está a falar do Islam. هَذِهِ سَبِيلِ. Este é o meu caminho. أَدْعُو إِلَى اللَّهِ عَلَى بَصِيرَ. Convido para Allah. Chamo-vos para Allah subhanahu wa ta'ala. Para adorarem Allah. Para submeterem-se às suas ordens. Ala basira, mas convido com conhecimento de causa. Eu vos convido para Allah com base no conhecimento. O conhecimento de quê? Do Coran e do Sunnah. Então, uma das metodologias adequadas de da'wah é usar o Coran e Sunnah. O profeta sallallahu alaihi wasallam, quando lhe ordenam com Allah, diga ao Muhammad, este é o meu caminho. O Islam, convido para Allah com o conhecimento do Coran e do Sunnah. Então, esta é uma das metodologias que todo da'i deve ser portador. Todo aquele que está no da'wah deve estar minimamente munido de ferramentas do Coran e do Sunnah nesta caminhada de da'wah. Ala basira, com conhecimento, ana wa manittaba'ani. E Allah subhanahu wa ta'ala explica neste versículo que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tem seus seguidores, que é a sua umma. Então, este caminho convida a si e a seus seguidores, mas convida através daquilo que está plasmado no Coran e no Sunnah do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E Allah subhanahu wa ta'ala elogia aquelas pessoas que abraçam esta missão do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abraçam este trabalho dos mensageiros, que é da'wah. Allah elogia. E quando aparece elogio por parte de Allah subhanahu wa ta'ala, significa que a sua graça, a sua misericórdia está com esta pessoa que abraçou esta missão. Mas quando abraça a missão, é preciso estar preparado que estás a abraçar a missão do Nabi. Este elogio não vem ao acaso. Por quê? Porque no caminho de da'wah há muitas espinhas, há muitas barreiras, há muitas dificuldades. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam enfrentou várias dificuldades. Então não vá no da'wah pensando que estará bem folgado. É preciso se preparar que eu só estou a imitar, estou a seguir o caminho dos anbiá, dos profetas e mensageiros de Allah, em convidar as pessoas à sua crença, é de enfrentar várias dificuldades, várias barreiras. E eu tenho que manter firme para merecer o elogio que Allah subhanahu wa ta'ala menciona no Coran a respeito das pessoas que estão a trilhar este caminho. Quando diz, Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. Vós sois melhor umma, melhor nação, ukhrijat linnas, que foram tiradas para as pessoas, para a humanidade, para a sociedade. Por que vocês são melhor em relação aos outros? Ta'muruna bil ma'ruf. Vocês exortam a prática do bem. Watanhauna alil munkar. Impedem, desencorajam a prática da maldade. Desencorajam a prática da maldade. Watu'minuna billah. De como se não bastasse, vocês têm a crença, trazem a fé para com Allah subhanahu wa ta'ala.
O que significa? Queres trilhar este caminho? Não só com vida. É preciso que dentro de si esteja enraizado a fé em Allah subhanahu wa ta'ala. Este é o elogio que Allah subhanahu wa ta'ala, portanto, colocou para aquelas pessoas que trilham o seu caminho. Respeitados irmãos, nós, hoje em dia, estamos a viver numa era de globalização. A tecnologia tem um domínio sobre todos nós e todo o mundo. A ciência evoluiu bastante. As pessoas estão cada vez mais a evoluírem nas suas pesquisas acadêmicas. Os níveis acadêmicos cada vez mais estão a ser, portanto, abraçados com várias gerações, sobretudo esta geração. E neste mesmo tempo em que a tecnologia evoluiu bastante e o mundo que nós estamos a viver é este, tecnológico, mundo de globalização, aqui, nesta era, nesta época, nasceu uma geração. Nesta era, nasceu uma geração. E quando nasceram, encontraram esta globalização, esta evolução tecnológica, a ciência. Eles, falo desta geração, têm suas características. Características estas que se distinguem através deste mesmo desenvolvimento, deste mesmo mundo global. Têm suas tendências, esta geração, estes jovens. Têm suas convicções, têm seus princípios, têm seus objetivos, têm suas metas e têm seus sonhos. Esses jovens estão toda hora ligados ao mundo digital e ao mundo virtual. 24 sobre 24, estão nos WhatsApps, estão no Facebook, no Instagram, LinkedIn e várias redes que nós todos conhecemos melhor. É esta era em que eles vivem. Você vê, o jovem está aqui em Moçambique, cria relações de amizade no Canadá, nunca chegou lá, nunca conheceu antes a esta pessoa, mas a partir destas redes, através desta tecnologia, ele consegue comunicar. Tem amigo no Canadá, na Ruanda, no Brasil, nos Estados Unidos, na Arábia Saudita e daí em diante. Através desta tecnologia, esta é uma das características que distingue a esta nova geração. E não só, esta nova geração tem uma particularidade. Allah dotou-lhes de uma grande capacidade de inteligência, de pesquisa. Manipulam esta tecnologia com mestria. Vêm de fora, mas em pouco tempo eles conseguem se adaptar. Conseguem se adaptar, seja, ficam inseridos. E esses jovens têm uma outra capacidade. São rápidos em investigar aquilo que eles têm interesse. Investigam de uma forma rápida e chegam ao alcance daquilo que são os objetivos. É um pouco tempo. Esta que caracteriza esta nova geração. Por causa desta relação que tem com o mundo digital, eles importam várias culturas, vários hábitos, vários costumes, várias tendências, outras positivas e outras negativas. Por esta capacidade, acabam se influenciando rapidamente com culturas, hábitos e costumes de outros povos. Por essa razão, nesta geração, proliferou o homossexualismo, coisa que nas gerações que passaram, poucas vezes se registava isto. Era considerado tabu. Era uma coisa difícil, vergonhosa. As pessoas que se identificavam com isto não se manifestavam abertamente. Mas através destas tendências tecnológicas, este mundo virtual que faz com que eles se sintam a viver naquele mundo, mas na realidade eles não estão lá. O mundo deles é este. Mas eles, através do mundo virtual, se sentem alguma vez que eles também estão na Europa. Porque a comunicação, a investigação, a influência, através deste mundo tecnológico e a globalização, eles se sentem como se estivessem lá. Mas na verdade eles estão aqui.
Ao mesmo tempo, nós notamos a influência negativa deste intercâmbio social através desta comunicação digital ou das redes sociais, esta proliferação do homossexualismo. Os gays são muitos. Não tinham vergonha e hoje você encontra uma pessoa estudada desta era, estudou, tem um grau elevado a defender com garras e unhas que não há problema nenhum em ele escolher a quem ele gosta, porque isto aprende-se. Então ele viveu, aprendeu que ele gosta do outro homem. Ao ponto de nós, os pais, que estas culturas, estas influências não eram conhecidas no nosso seio, ficamos tristes com isso. Até sentimos, nos sentimos em perigo, quando nossa filha diz que vou brincar com a minha amiga fulana, você fica com medo. Na altura ficava satisfeito que não vai se desviar, mas agora é razão de você ter medo. Não sabe o que é que ele vai estar. Vão namorar lá entre elas? Será que não vão nos propor casamento entre elas aqui? Ou mesmo quando sai com um amigo, será que este não vai pedir em casamento o amigo dele? Esta é uma inquietação que nós temos, que é importada de fora através destas comunicações. Mas também estas vias têm benevolência, têm coisas boas. Esta tecnologia tem algo do bem, que beneficia a nós. Agora, sendo este a verdadeira situação em que nossa geração está mergulhada, como é que nós devemos nos comportar para tentarmos resgatar a estes jovens? Resgatar no sentido de chamar a eles para o imã. Convidar a estes para o melhor caminho. A maior parte de nós, não todos, nós só atacamos esta nova geração. Atacamos. Esses jovens não prestam, estes são surmáticos, são drogados, não valem para nada, não vale a pena confiar neles. Então nós só atacamos. Será que nestes jovens só há aspectos negativos? Não tem aspectos positivos? Nós acabamos de mencionar que Allah subhanahu wa ta'ala deu uma excelente capacidade de compreensão e de pesquisa a estes jovens. Este é um aspecto positivo. Se nós queremos este num bom caminho, esta metodologia de só atacar, contra-atacar, são isso, são aquilo, só a falar dos aspectos negativos, será que com esta forma de comunicarmos com estes jovens poderemos conseguir alcançar aqui o nosso objetivo, chamar a eles para Allah, chamar a eles para a moral? A metodologia não é correta. É certo e é verdade que o comportamento deixa a desejar. Não é melhor. O comportamento é desviante. Mas a metodologia não é esta. E nós sabemos que o Corão e Sunna, através destes versículos que nós mencionamos, também comunica, dialoga com esta nova geração. Aliás, o Dawa dos mensageiros de Allah e seus profetas serve para a geração que passou e é esta geração aqui. Será que Allah subhanahu wa ta'ala não sabe que viria esta geração que está ligada à tecnologia, que está ligada, portanto, à internet, às redes sociais? Ala ya'lam man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah não sabe mesmo o que ele queria. Allah sabia. E o Corão e o Sunna, nesta mesma era, comunica diretamente com estes jovens que estão ligados à internet hoje. O Corão e Sunna dialoga de uma forma afável com estes jovens que nós estamos a ver que estão desviados. E o desvio não só abrange a eles, mesmo a geração antiga que encontraram esta geração, também são afetados. Quantos de nós, adultos, chega tempo de salat e nós estamos a assistir naquele exato momento a um futebol, a um grande derby da Espanha? E dissemos, vou fazer a enxada depois deste jogo. A tecnologia afetou-nos ou não? Afetou-nos. Quantos de nós toda hora estamos no WhatsApp, está no salat, está dentro do masjid e não consegue fazer dhikr? Estou a falar de adulto. Está a responder mensagem, é importante. Estamos a falar de estar a responder mensagem de um familiar. A tecnologia não nos afetou negativamente ao ponto de você não ter nenhum sossego dentro do máximo de fazer dhikr,
de se recordar de Allah, também afeta-nos esta tecnologia negativamente e afeta-nos positivamente. Então, qual é a solução? Qual é a solução para nós resgatarmos esses jovens que estão sendo assolados com este fitna? E o fitna não assola só a eles, também aos seus pais, aos seus progenitores. Por isso Allah diz, Innama amwalukum wa awladukum fitna. Os vossos bens e os vossos filhos são meios de teste para vocês. Então não afeta só a eles. Então a solução não é atacar. A solução está no Coran, está no Sunnah. Para resgatar a estes jovens que estão sendo assolados com esta calamidade. Primeiro, explorando o Coran e Sunna para resgatar estes jovens, é preciso aproveitar estes mesmos meios que eles gostam para fazer chegar lá o convite de Allah. Gostam de internet? Então não diga que não usa esta metodologia porque não faz parte do Sunna. O Sunna já mencionou isto. Allah sabia que isto existiria. Ele é o Criador. Ele é que cria os pensadores. Então não diga, não, esta metodologia é antiga. Temos que estar só numa única metodologia. Então você não estará a alcançar o objetivo da Dawa. Estão nos WhatsApps. Então invada o WhatsApp com Dawa. Incorpora-se, entra no WhatsApp para fazer Dawa. Porque este é o meio que eles estão inseridos. É isso que eles gostam. Então você não vai despertar a sua atenção se não se estiver naquele campo da sua atuação. Ele gosta do WhatsApp. Chamar-lhe, vem aqui, ele não tem tempo, que é para ter um encontro no WhatsApp, em direto. Então, usa este mesmo meio. Por isso o Coran diz, dialoga com esta nova geração. Está no Facebook, também usa o Facebook. É a internet, coloque lá ferramentas e material de Dawa. Por quê? Porque esses jovens têm a capacidade de perceber isto. Tem a capacidade. Veja, irmãos, um assunto muito delicado. Que Allah subhanahu wa ta'ala se dirigiu para os malahid, para os ateus naquela era, no Tawhid al-Rububiyya, na unicidade de Allah subhanahu wa ta'ala, sobre suas criaturas. Esta mesma metodologia serve também para estes jovens desta nova geração. Allah subhanahu wa ta'ala, quando questionava, colocava questões duras, grandes, a estes ateus, أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. E Allah mandava outras questões dos versículos fortes que os incrédulos ficavam perplexos, não tinham saída. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولون الله أم من خلق السماوات والأرض وَأَنْزَلَ لَكُمْ مِنَ السَّمَاءِ مَاءً فَأَنْبَتْنَا بِهِ حَدَائِقَ ذَاتَ بَهْجَةٍ مَا كَانَ لَكُمْ أَنْ تُنْبِتُوا شَجَرَهَا أَإِلَهٌ مَعَ اللَّهِ. Quem é que criou os céus e a terra? Allah dirigia-se para os incrédulos, os ateus. Quem é que criou os céus e a terra? E fez descer do céu a água? E através desta água nós fizemos regadios, fizemos bordar jardins bonitos. Será que vocês seriam capazes de fazer isto também? Allah desafia-lhes, vocês seriam capazes de fazer isto? Ou esses vossos parceiros que vocês adoram, seriam capazes de fazer isso? Será que existe um outro Deus fora de Allah com essas capacidades? كيف تكفرون بالله وكنتم امواتا فاحياكم. Como é que vocês descreem Allah? E vocês já eram mortos. E Allah vos deu vida no ventre. Lá no ventre, bebê não tem nada a fazer, senão depende da sua mãe. E Allah deu vida. Depois das metamorfoses, Allah deu a morte. E depois Allah vai ressuscitar. Quem é que tem a capacidade de fazer isso fora de Allah? Estas mensagens que Allah dirigiu para aqueles incrédulos não servem para esta geração? Dotados de alta capacidade de conhecimento, alta capacidade intelectual, este modelo de da'wah que Allah subhanahu wa ta'ala usou para grandes incrédulos não serve para esta geração? Serve muito bem, são muito inteligentes,
São rápidos na pesquisa e na compreensão. Esta é uma das metodologias que nós não podemos colocar de lado. Esta é a metodologia que o Corão continua a dialogar com os jovens desta geração. Então, não podemos pôr de lado. Uma das coisas que o Corão já menciona várias vezes e que nós temos que usar como uma metodologia adequada para esta geração é no momento da educação dos nossos filhos. Nós, muitas das vezes, quando nós sabemos todos que somos preocupados com o futuro dos nossos filhos, e isto é muito bom, e o Islam recomenda isso, colocamos em melhores escolas e condicionamos lá, tem que ter inglês, francês, tem que ter aulas de dança, tem que ter isto, aquilo. Porquê? Porque nós queremos garantir o futuro dos nossos filhos. Esta preocupação nós constantemente partilhamos para os nossos irmãos e demais descendentes nossos. Mas dificilmente nós nos preocupamos a garantir também o futuro desses nossos filhos aqui no Dunya, assim como no Akhira. Madraça é segundo plano. Por essa razão, quando você questiona alguém, tem alguma noção de que eu estudei quando era, há muito tempo. Estudei, mas foi há muito tempo. Pergunta quantos anos tem, ele tem 14 anos. Mas há muito tempo é que ele estudou em madraça, com 14 anos. Nós não nos preocupamos com este lado. E nós sabemos que a moral verdadeira só encontramos na religião. Porque Allah subhanahu wa ta'ala é o criador desta máquina humana. Do mesmo jeito que nós, quando compramos, adquirimos um aparelho ou uma viatura, um eletrodoméstico, nós temos o catálogo. E somos zelosos em seguir todas as orientações plasmadas naquele catálogo para o melhor manuseamento, o melhor uso e durabilidade do aparelho. E esta máquina humana, a sua moral, o seu código de vida, o seu catálogo, também encontra no Corão e no Sunnah. Se você desleixar-se, pôr de lado, pensando que vai resolver problemas desta geração fora do Corão e do Sunnah, a galinha vai ter dente. Não vai conseguir. Esta geração, fugir daquilo que é a ordem, o código de vida que Allah subhanahu wa ta'ala instituiu, jamais conseguiremos, estaremos constantemente a lamentar. Porque quando você ensina este a ter amor para com Allah, amor com o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, a ter iman, a ler o Qur'an, a perceber os ensinamentos e as ordens do Qur'an, ele automaticamente faz uma autovigilância. Não precisa de nenhum polícia, de nenhuma segurança. Quando ele comete, logo o iman chama. E este chama-se nafsu lawama. Os vários instintos, das características do instinto humano que Allah subhanahu wa ta'ala colocou entre nós, tem nafsun ammaratun bisu. Este instinto que só segue os seus caprichos, suas vontades. Que é este. Vai na tecnologia, tem algo benéfico, mas ele se interessa para aquele lado desviante. Por quê? Porque o Shaitan é um dos grandes aliados que ajuda, apoia a seguir estas tendências que desviam ao caminho reto. E ele vai seguindo lá. Mas, se for uma pessoa que automaticamente tem este amor com o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam no seu seio, tem estas ferramentas, tem estas fortalezas, qualquer tipo de inimigo em termos de Shaitan, ins ou jinn, ele logo tem estas ferramentas a lhe apoiarem, que é nafsun lawama. Cometa algo de errado, logo o seu instinto arrepende-se. Mas por que eu fiz isto? Isto não é adequado. Allah não gosta disto. Eu terei prejuízo perante Allah subhanahu wa ta'ala. Mas como é que ele vai adquirir isto? Através destes ensinamentos do Corão. Ele gostar do Corão. Nossos filhos não conhecem o Corão. Nós não ensinamos o Corão. Só dissemos que não, ele há de aprender isso quando crescer. E cresce já está torto e você fica preocupado. E pensa que por nós, não, ele quando crescer, não. Quando crescer já é difícil, ele segue seu rumo. Porque através desta tecnologia também, ele dá uma resposta ao pai e o pai perde apetite. Isto ocorre. Por quê? Porque da infância não tem ferramentas suficientes que lhe ensinam, através daquele código divino, que você deve ser benevolente para com os pais. Não sabe isso, não tem isto. Então, importa de onde? Destas redes sociais, costuma ver na novela, costuma ver nos filmes.
a mãe a se dirigir para os pais desta forma e logo evita. Emita, aliás. Deixa, isto é a minha vida. Já tem vida, já. Já a vida não pertence a Allah. São fracassos que nós temos tido. E precisamos, portanto, mudar. Precisamos emendar estas falhas. Portanto, este imã que ele aprende, que nós pensamos que madrasa apenas é para a salat, os ensinamentos islâmicos não têm nada a ver só e só com a oração ou com a vida espiritual, com a vida social, com a vida económica, com a vida espiritual, com a tecnologia toda ela. O Islã está lá, colocou lá as regras. Em nenhum momento o Islã desencorajou você a usar a tecnologia. Quem vem hoje e diz que o televisor é a cabeça de Shaitan, isto é da cabeça dele. Isto é da cabeça dele. Porque neste televisor tem coisas boas, tem coisas más. Você tem a opção de escolher. Allah nos guiou para dois caminhos. Temos a capacidade de escolha. Então não pode tornar haram aquilo que Allah fez halal. É preciso explanar as coisas. Você detesta, mas não coloque num caminho que não é correto. Saiba como ensinar. Porque é através destas falhas no Dawa que hoje em dia nós também estamos a colher o fruto. A título de exemplo, o dhikr, o Qur'an incentiva o dhikrullah dhikran kathira, recordar Allah subhanahu wa ta'ala constantemente. Mas uma metodologia veio de que não, o dhikr é bid'ah. Tudo bem, eles faziam o dhikr e dançavam. O Shaitan embelezou, ele viu que eles estavam inseridos numa boa ação, então para destoar esta ação, colocou lá a dança. Então vinhas, filtravas, dizer, olha, dhikr é feito deste modo, a dança já o Shaitan está embelezado. Então, dhikr é bid'ah. Abandonaram agora no lugar de dhikr, o que é que tem? É barulho quando vamos nos funerais. Quem era melhor? Pelo menos este podia trazer um caida, praticava o bem, praticava o mal. Agora nos cemitérios estamos a falar, no solar de janazas estamos a conversar. Então, são esses fracassos. Portanto, temos, respeitados irmãos, nós temos que estar atentos a esta nova geração que tem uma excelente capacidade intelectual. Devemos aproveitar esta capacidade para eles aprenderem ciências que beneficiem aos muçulmanos e às gerações que vêm. É isso que nós temos que fazer. Convidar a estes, a Allah, a aprenderem esta tecnologia para beneficiar a humanidade, a sociedade, a outras gerações. Tem que aproveitar desta forma. Então, para você conseguir resgatar, é trazendo esta metodologia que nós acabamos de mencionar. Para terminar, respeitados irmãos, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, certa vez apareceu um jovem ao seu encontro e disse: Ya Rasulullah, permita-me, autoriza-me a cometer o adultério. Os companheiros do profeta que estavam ali quase que atacavam o homem, dizem: Você está louco? Fala isso para o profeta. O profeta autorizar, dar permissão assim praticar adultério. O profeta chamou e disse: Não, deixem ele, sente-se. Atardahu l'ummik. Este ato de adultério, tu gostarias, estarias satisfeito se alguém fizesse com tua mãe? O jovem parou: com minha mãe, não. Estarias satisfeito em ele fazer com sua irmã? Claro que não. E com sua tia, não. Logo, o profeta trouxe uma metodologia. O jovem estava extraviado, tal e qual aquilo que nós estamos a ver aqui. Estava desviado ao ponto de ir ter com o profeta daquela forma. Isso nós encontramos com o jovem hoje. Quando está desviado, vai falar com o mais velho: ó velhote, qual é a tua cena? Está a falar com os mais velhos. Você diz: não faça aqui, quem é você para mandar a mim? Este mesmo comportamento já existiu. Agora, como é que você vai chamar para ensinar este que não é assim que se deve respeitar ou que deve-se dialogar com o mais velho? É através do Corão e do Sunnah, através destas metodologias que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam usou e deram fruto. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim.